Señoras y señores, las máquinas están entrando en la arena. ¡Es hora de haber matado! ¡Tres, dos, un! ¡Esta comerse! ¡Vai! ¡A bomba está no chão! ¡Dois, cristal! Capiroto, já ele chega aí! As lágrimas do inimigo são uma delícia para mim! Impossível! Uau! Você conseguiu! São partidas assim que me fazem ter orgulho de ter narrado esse jogo! Help me, Batman!